jogou com uma opção pelo setor direito, partiu para cima com a bola dominada, levou na ponta, entregou outra vez para o jogador Juan Pérez, chutou o goleiro, pegou na gola, marcou, já cobrou, a bola chutada, executado no ataque do Jacuipense, parece que o garotão da 25 foi o Juan Teles, o goleiro do rebote na sobra, sobrou pra ele.